Quebrou a corda! Quebrou a corda! Pode quebrar a corda, a gente não sabe o que aconteceu com o Adriano. Quebrou a corda aqui, ó. Acabou de quebrar a corda. Tá bem? O Adriano tava descendo, a corda quebrou. Sofreu um acidente. Temos que tomar muito cuidado, olha só. A corda, ó. Tudo bem com o Adriano? Ele acabou batendo a perna numa pedra, mas tá tudo bem. A gente vai tentar descer agora sem a corda. Praticamente impossível. Garganta do Diabo. Realmente é aterrorizante. É um penhasco de aproximadamente 10, 12 metros de altura. É muito alto, cara. Vocês não têm ideia.